Vamos então às nossas apresentações. Bruno Corner Vermelho, representando a equipe Brutus Muay Thai, lutando na categoria até 63. Senhoras e senhores, recebam Michael Ian Miguel! Júnior Corner Azul, representando a equipe FTH, também na categoria até 63. Senhoras e senhores, recebam Emerson Puxa Júnior. Nosso árbitro central, Bruno Reis. Senhoras e senhores, e o vencedor por nocaute técnico, Emerson Richard de Castro.